Parabéns para você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Oi, coração. Oi, coração, filho. Oi, corações! Tudo bem com vocês? Espero que sim. Não podia de deixar um recadinho aqui nesse dia tão especial para mim, né, filho? Que é meu aniversário. Estou fazendo 36 aninhos, olha só. E eu estou muito feliz. Primeiro ano que eu passo com o meu Benjamin aqui no colo. Estou muito grata a Deus pela minha família. Agradeço todos os dias pela nossa saúde, saúde do meu bebê, saúde dos meus bichinhos de estimação, de todo mundo. E agradeço a todos os que me acompanham aqui no canal, né? De todos os inscritos, que não são também. E tô muito feliz, né, filho? Oh, gostosa! E assim, então. Sou muito grata a Deus por tudo, né? E não podia deixar de passar aqui e agradecer a todos, né? Deixar um recadinho aqui no canal, né, filho? Fala, parabéns pra mamãe! Viva! Então é isso, meus amores. Faço 36 anos e estou muito feliz. E grata também por tudo, né? Então é isso, meus amores. Fiquem com Deus. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!